sendo levantada pelo Senhor. No Brasil e nas nações, gente. Eu sei do que eu estou falando, isso são testemunhos. Jovens que estão fazendo uma revolução sobrenatural. Aleluia. Para a glória de Deus. Amém, Jesus. Em várias nações. E eu não quero estar de fora disso. Porque eu estou viva para cumprir o chamado até o fim. Amém, Jesus. Diga, quem está vivo? Quem está vivo? Nunca é velho demais. Nunca é velho demais. Para fazer a obra para de Deus. Para fazer a obra de Deus. Dê um forte aplauso ao Senhor. Diga, só tem uma classe de pessoas que não pode, fazer a obra de Deus. Fazer a obra de Deus. Dá um abraço assim na pessoa que está perto de você.